Olá, meu nome é Evelyn, eu sou estudante do curso de Fisioterapia da Faculdade Estácio de Sá e hoje eu vou estar falando a respeito de ausculta pulmonar, como se faz, quando se faz e alguns dos exemplos que nós podemos observar dentro dessa área. Para realizar esse exame, o paciente precisa estar de costas para o profissional. Neste caso, o profissional vai e coloca o estetoscópio em pontos chaves para estar fazendo uma ausculta melhor e tentar entender o diagnóstico e também possíveis patologias que o paciente possa estar. Este exame também pode ser realizado com o paciente de frente ao profissional. Nesse caso, o profissional irá realizar as mesmas manobras de pontos chaves que utilizou no último vídeo e assim poder ter uma melhor ausculta de sons e ruídos provenientes do pulmão do paciente. A ausculta ela serve para identificar diversos ruídos que partem diretamente do pulmão.